agradecer a ti. Insira título. Boa tarde. Eu estou de moto e perdi o telão quando entrei na autoestrada em Setúbal. Perdi o tiki. Eu pus no bolso, como eu estou com o capacete. Provavelmente eu não meti bem no bolso e. Deve ter que. Não tem via verde, não é? Tenho via verde. Mas o problema é que sim, o título da máquina vale aplicar sempre o valor máximo. Como e assim? As portagens são. 42,30€. Quanto? 42,30€. Porque, assim, agora tem duas coisas. Eu faço pagamento, não é? Ou então posso lá emitir uma fatura. Essa fatura tem que ser paga. Eu disse que tirou o título. Deu uma exposição à empresa e explico o que aconteceu. Para ver se eles aumentam a sua justificação, percebe? Ouça, eu até tenho a filmagem de onde entrei. Eu estou a filmar o meu caminho. Eu tenho a prova como entrei em Setúbal. Claro, mas eu entendo o que o senhor está a dizer, mas o. Desculpe, mas é assim, eu não vou pagar 40€, isso mas é um completo. Eu não estou a dizer que o senhor tem que pagar agora, pelo menos agora. O que eu estou a dizer é o seguinte, a máquina sem o título aplica sempre este valor, o valor máximo. O senhor agora tem duas soluções, a primeira é pagar, como é lógico, mas visto que o senhor não quer pagar... Não, 40€ não. Eu posso lhe emitir uma fatura. Sim. A fatura dá um prazo. Peraí. Tudo tem uma validade. Peraí. Está a passar caminhões e eu não consigo ouvi-lo. Diga novamente. Ok. E com esta fatura, o senhor fica com um prazo de 8 dias para pagar. Ou então, pode fazer uma exposição. Tem que fazer uma exposição por escrito à empresa, percebe? Por e-mail? Por e-mail. No site da Via Verde pode fazer por e-mail. Ou então dirige para uma loja da Via Verde. Não, vou de férias agora, veja lá. Diga. Vou de férias agora, como é que eu vou à Via Verde? Não consigo. Então pode fazer da seguinte forma. Por e-mail. Loja da Via Verde, nas portagens, nos edifícios de apoio à portagem, nas entradas tem um envelope, não é preciso selo, pode fazer também a exposição. E espera a resposta da empresa. Mas posso fazer por e-mail, não é? Claro. Só estou a dar as opções que se impõem. Diga. Só estou a indicar. Ok. Pode-me emitir então esse ticket? Pode. Eu preciso é dos dados do senhor a começar pelo contribuinte, porque a matrícula é de 35, não é? Sim. Olha, só um bocadinho, por favor. Ok. Só um bocadinho. Eu vou pedir o seguinte, que o senhor carregue no botão azul. Só um bocadinho, está bem? Está bem. Quando ele disser, pode pressionar então o botão azul? Estou, boa tarde. Foi o seu colega que passou. Não, não tem, não sabe o que é. Não sabe qual é a situação. Eu não estou a ouvi-lo bem. Aguardo um momento, faz favor, aguardo um momento. Está
Ainda não. Ok, ok. Também ainda não encontrou o pagamento, pois não? Não. Ok, ok. Não vou fazer porque não vou pagar 40€, entrei em Setúbal. Pronto, o senhor vai reclamar, tem todo o direito em reclamar, não é? Isto claro. Não é aqui connosco. Aguarda um momento, se faz o que pode ser? Sim, sim. Ok. Sim? Sim. Depois da consola, vamos fazer o seguinte. Sim. A cancela vai baixar, está a ver a cancela à sua frente, que está a subir, certo? Sim. A cancela vai baixar, depois da cancela baixar, carrega no botão das informações e vai ser atendido. Normalmente ou por mim ou por um colega meu, está bom? Para emitir a fatura para poder reclamar. Ok. Ok? Pronto. Okay. Muito obrigado, boa tarde e até já. Até já. Sério? Fogo. Insira título. Boa tarde, como está? Boa tarde. Eu tenho estado a falar com os seus colegas. É para me emitirem um ticket para eu pagar depois. Tem título? Não, perdi o título. Perdi o título? Estou de moto. Já falaram consigo sobre isso? Já, estou há 10 minutos a falar com os seus colegas. Estou à espera que alguém me passe o título. Quer uma fatura, é isso? Quero o documento para fazer pagamento à posteriori, que é para não ter que pagar a taxa máxima. Mas é o valor que aparece aí, o valor da taxa máxima. Olha, eu já falei com dois colegas seus, eles disseram que iam baixar a cancela para carregar novamente no botão e para falar com alguém. Ouça, eu sei tanto quanto você. Foi o que me pediram. Eu pedi para me darem o ticket, que era para eu reclamar, para dizer que tinha feito. Eu só venho de Setúbal, eu só vim pagar 2€. Estão a pedir 42€. Eu entendo. Mas eu não vou pagar 42€. Eu só fiz uma viagem de 5km, quase. Não sei o ponto da situação. Eu compreendi, mas a fatura tem que ser neste valor. Entende? Ok. A fatura é neste valor. Certo, eu só quero o documento para depois poder fazer a situação. Sim. Diga, por favor. 25. Agora, o nome do senhor, por favor. Mário. Mário, agora a sua morada, por favor. Rua. Diga. Código postal. 2009. Qual é a localidade? Setúbal. Mário, agora venha a usar o seu número de telefone, por favor. 91. Agora só um bocadinho, por favor. Faça-me aqui, por favor. Já vai sair, então. Tira o documento, definido, no outro. Você pode fazer o retirado, por favor? Retiro, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado, obrigado, boa tarde. Obrigado, boa tarde, obrigado. E é isto, pessoal. É preciso falar com 3 pessoas diferentes, 15 minutos a atrapalhar o trânsito, porque sem querer, pode acontecer a qualquer pessoa, perdi o talão. Estou de mota, estou de casaco, não é propriamente um casaco fácil de usar, tem fecho, o fecho é um bocado de perro, é normal, estou de luvas, acontece a todos, mas é preciso 15 minutos. É para isto que nos cobram tantos milhões de euros para terem um sistema completamente, não vale nada. Nada, quer dizer, 15 minutos para me darem um talãozinho só para eu poder depois reclamar a dizer que pronto, não passei, provavelmente neste tenho a prova, entrei em Setúbal, eu entendo a parte deles, mas falar com 3 pessoas, um computador não chega, é preciso 3, pelo amor da santa, fogo.